Neves. Grande jogo de João Neves, uma magnífica divisão. Quem lá chega? Olha o canto, João Neves para marcar, atirou. É mais pelos flancos que tem havido dificuldades da Dinamarca, porque os jogadores portugueses, com a sua movimentação, obrigam os laterais a encostar muito bem. Está de Maria, a levantar para a área, que é o seu mesmo. Dispossessed, and this is where Portugal is so dangerous. Five. Ainda Jóqueres. Mas ali. Fabio Silva, the architect. Para tentar servir a Jóqueres. Situação de Otamendi. Proving to go long. It's good play. Pensava que nunca ganhou aos três grandes. Empatou uma vez com o Benfica e uma vez com o Porto. A determinada altura, bem colocado para receber este passe, vai para o... jogar aquela bola. Estreou o que tem 9 pontos do Tinha. Época passada, ao perder a missão. Os ânsias de Pedro Gui. Dobridâncias ao de Borossi. Thank you.
Benfica, abrir o ativo em Vizela. Mas João Marques... Fiquei com algumas dúvidas na forma como executou o lançamento, o árbitro deixou passar. O Félix a recuperar para a equipa do Benfica. Corta Ricardo Lopes. João Neves. Ele lança Bebeto. Pelo 2022, Portugal falhou, perdendo com a Inglaterra. Faz também o terceiro jogo, já marcou inclusivamente, frente ao Braga, na vitória por 3-2. In Championship Finals next summer with a completely unblemished record of 10 wins in a row. António Silva, bola fica aqui na posse de João Neves. Sem desembaraçar-se ali de dois adversários, o árbitro ia bem, dá a lei da vantagem, sofreu. The shot never came, couldn't quite get his speed right, Yildiz. Este resultado, João Elsa. Vai com tudo perante dois alemães. Atenção à carga, marca. Participar da PSG, o Juliet via Anderson. Finish. Yup. Aqui pausar um pouco o jogo, encontra João Neves. E temos golo na Liga 3, marca o Felgueiras. O número de Cardi na luz, vem cá atrás para a construção, joga muito. Até ao momento, nestes primeiros 40 minutos, a equipa está com muita dificuldade. João Neves, só falta. A ganhar cada vez mais confiança e também a mostrar que pode ser a opção a curto prazo para Carlos Carvalhal na equipa.